esperava vencer, obviamente, mas assim, foi um jogo muito disputado. A gente gosta de jogar jogo assim, as palavras na hora do jogo. Cara, é muito bom ouvir o que ele passa pra gente, o que eu passo pra eles. Foi bom que ele também é um capitão que me escuta. Caraca, ele é muito feliz, cara. Muito feliz. A reviravolta que a gente tá rodando. Tô me sentindo muito feliz, eu queria muito jogar nesse campeonato. É, eu espero que a gente vá muito bem no campeonato do Vietnã, que a gente consiga jogar esse campeonato que tem para vir para o CFPS online, para a gente conseguir evoluir nesse campeonato e ter uma experiência muito boa de ser campeão de um campeonato internacional. É, pra ser sincero, a nossa fase de grupo não foi tão boa, por conta que a gente não se dedicou bastante. A gente não treinou tanto ou jogou muito individualmente. E essa semana a gente deu pra todo mundo focar junto. Todo mundo jogou DM, todo mundo viu tático. E essa semana a gente se dedicou bastante pra gente poder conseguir o que a gente conseguiu hoje. Eu tô super orgulhoso da galera toda. Cara, pra ser sincero, a gente já tava muito satisfeito com a vaga. Porque a gente tá no meta de treinar, aproveitar o cenário brasileiro para treinar para jogar lá fora, porque é o competitivo e a forma que ele joga é muito diferente. Então eu acho que a gente está muito preparado para o Vietnã. O foco principal era a vaga lá. Agradecer todo mundo que torceu pela gente, acompanhou até o final, mandar um beijo também para toda a minha família que me acompanhou, e é isso. Meus objetivos para essa segunda metade do ano é a mesma do que o primeiro, é ganhar todos os torneios, mas fundamental é usar a nossa liga, que está em um nível muito alto, muito forte, como preparação para, se Deus quiser, a gente conseguir uma vaga na CFS Grand Final e representar bem o nosso país.